Estão aí? Estão jogando? Na hora que acabar, avise aí pra nós. Na hora que acabar, avise. Como assim tirar? Não entendi. Mas na ranked não é automático virar o. Que burro. O Lincoln tá jogando com vocês? O Lincoln, ele tá embaixo. Como é que tá aí? Estão acabando? Vou esperar. Tô aqui com vocês. É que ele me convida. Do grupo? Por quê? Tu viu aquele o quê?
Não. O Lincoln também é moderador? Caralho, esse bichão tá tancando, hein? Eu faleci.
Cara, passa a moto na rua de casa que eu nem escuto, só vocês escutam, né? Meu som do microfone pega mais o som de fora do que na boca. Opa, chegou meu lanche aqui. Alô? Isso, chegou aí?
E aí, acabou aí? Ô louco, vocês estão pinando, hein? Quanto tá essa? E aí? Segura que só fui. Fui pegar o lanche. Eu tava precisando de comida mesmo, velho. Bugado? Tá quanto aí? 3-2? É, carai, tirando o corpo morto. Isso, velho. Os caras estão tudo atrás do escudo. Cara, cada dia mais esses terroristas me assustam, velho. Os caras enfileiraram três escudos aqui e esconderam atrás. Mata, filho da puta. Me pegar. Shift F2. A voz dos caras no TS não tá saindo? Não, não. Vou abrir uma live pros amigos que jogavam PS4 comigo, ver jogar. Estranho. Ô, louco. É 4x3 a proporção, 90 de fora. Deixa eu entender por que você não tá ouvindo os caras aqui. Quando puxar, qualquer coisa, vocês me avisam. Mixer de áudio. É o microfone auxiliar. Não tem como ver editor.
Eu tinha que dar um jeito de colocar o TS aqui dentro, sei lá, velho. Eu tô no Stream OBS agora, o Nicolas. Depois eu vou pedir um cara, tem um cara que faz live aqui, eu vou pedir as configurações pra sair o som dos caras depois. Vai ficar só com a minha voz mesmo. Sabe, churururu. Vou fazer pique de imbecil. Ô, Will, abre o sapão da fonte pra mim. Nasceu o cara pra cá, hein? Ah, esse alguém. Ó, vai passar dois pro busão aí. Dois pro busão. Peguei um fora. Onde você pegou esse aí? Corredor da morte, aparentemente, não tem ninguém, hein? De onde você tomou o cajado? Cajado! Tá mutado, filho da puta. Olha essa câmera então. Vai, tá fora do mapa. Eu acho que ele vai tentar subir busão também. Ah, os caras entregando. Nossa, caindo lá embaixo. Embaixo aonde? Embaixo aonde? Sério, vocês vão entregar mesmo? Tem câmera aí, olha as câmeras pra nós. É, eu vou parar de frente pro sapão, né? Tô burro. Pode pegar aqui, Will. Tem câmera aqui. Fica mais perto aqui. Os caras precisam. Tem câmera fora, inclusive. Tá fora? Muito nerd, né, cara? Muito nerd, mano.
Eu confio, velho. Vai meu drone lá pra Escada Leste. Tem na fonte. Nossa, tomei uma só. Demorei, abri errado. Abri totalmente errado a minha. Tem na escada principal, tá? Escada leste não tem ninguém, tem drone. Daí fudeu. Escada leste, escada leste, escada leste. Mas ganhou. Importante é ganhar. Belo plant, guys. Então, sabe o que devia fazer? Devia dar pra fazer, velho? Ganhou. Quer que eu ponha? É que eu pus meu drone na saída da alfândega, mas depois eu ponho aí. Pegou um só. Vou ficar alfândega, tá? Ixi, o cara vai picar, velho. Morreu. Nasceu ninguém pra cá, velho.
Eles nasceram tudo no banheiro, guys. Pode preparar a play aí. Os caras nem pra quebrar a câmera do outro lado. Tô levando meu drone pro banheiro. Nossa, se eu não morrer antes disso, alguém marca aí pra mim. Você tá de 12, ela? Parece que tem escada leste. É, Ash, rushou, Ash, rushou. No ping. Na parte principal, Ash. Rushada. Pegou? Peguei um. Eu só tô pegando pixel de Mongol, velho. Vai se fuder. Sou eu, tô me fudendo. Tô maluco. Você serve só pra isso, torta. O torta só se fode, velho. Caralho, os cara não nasceram ali na. Deixa eu até olhar os spawn. Eles não nasceram no veículo oeste, eles não nasceram no vale, eles nasceram tudo lá no entrada de veículos leste. Eles deram a volta no porra do mapa inteiro pra vir pela frente. Faz sentido pra alguém isso aí? Pra mim não faz. O Doc vai picar nas janelas da. Vou peitar o Doc, velho. Vocês confiam? Ixi, fodeu. O que é que você quer que eu faça? O que você quer que eu faça? Eu preciso pegar o defuse lá.
Peguei. Cajado, avança, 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 cajado. Onde que ele tá? Ah, não. Ah, que bala que eu tomei, velho. Se tivesse um pouquinho de paciência, eu tinha pegado ele. Nossa, a bala que eu tomei, velho. Você viu pelo pixel. Eu vou, hein? É sempre da merda, velho. Também sou assim. Vou tentar fazer uma câmera no poste. Nossa, tem um cara lá na PQP, velho. Não consigo nem escutar ele. Vou rushar nele, velho. Deitei um, deitei um. Se vier, pega os dois. Eles vão tentar arremessar na parte de fora, no principal. Rusha na principal. O Thatcher tá com 20 de vida. O Kermit tá, deve estar tá uns 60. Véi, vocês vão entregar mesmo? Só cravo, crava principal, Torta. Principal, Torta. Ô, Torta. Principal, Torta. Aí, crava. Agora você crava aí. Torta se fudeu, velho. É lá mesmo, Torta. Passou pelo por dentro já. Tem um. Tá os dois dentro já. Calma, você vai ter que pegar o plant.
Não tem. Não dá. Não dá. Não dá pra pegar na câmera. Nossa, viado. Celular direito. Bem, full direita. Full direita tem um. Encostado na parede. Encostado na parede agora. Não, não recarrega não. Meu amigo. Por que que você faz isso? Vai, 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 vai no spot, no spot. Vai, vai, vai. Boa, garoto. Vai pro defuse, porra. Vamos, caralho. Aê. Clutchzeiro, porra. Pra que que você vai carregar a merda da arma com 19 tiros você tinha? Caralho! Meu amigo, essas coisas me deixam maluco, velho. Pô, dá pra matar três com pente, velho. Ixi, a platina de lá, velho. O cara foi solado. O quê? Eita porra. Eu fiz uma C4 bizarra ali também no cara. Matei a kill tentando rushar de volta. Não. Eu saí na principal, dei de cara com os dois, só que eu errei a bala na cabeça. Eu peguei a bala na. Sei lá. Alguém faz aquela câmera bonita? Olha lá quem vai, é o Will. Ô Will! Boa. Boa, Will. Já aproveita os outros aí, para um pouco no, nas escadas, pega uns drones. Ô Nicolas, volta a live aí que você perdeu. Fiz 9/2, acho. 9/3. Você perdeu umas kills legal. Nossa, oi? Não, eu tô fazendo pros brother do PS4 só. Pegou esse drone é nosso? Esse drone é nosso? Esse drone é nosso? Vamos ver. Às vezes dá pra ver. Não, dá pra ver, tá boa. Tá linda. Difícil dos caras enxergar. Nossa, se me varar aqui eu vou ficar muito triste. O cara vai fazer rapel já já, mano. Boa, cajado. Opa, abriu comigo. Eu acho que abriu comigo, né? Olha a câmera aí pra mim, alguém? Olha pro lado da principal se alguém. Eu escutei barulho de Ashe, mas não sei se é comigo. Principal, principal. Ah, tem ali, tem ali. Deixa eu ver se ele vai. Ver se ela vai subir. Deixa ela subir o resto. Não, deixa ela subir o resto. A hora que ela continuar a subir. Calma, vou pegar essa filha da puta aqui. Peguei. Tranquilo, tranquilo, valeu. É a Ashe só? Ela tá Natal ainda?
Caralho, ninguém responde as perguntas, velho. Tá clarabóia, velho. Olha o passo dela em cima. Tá clarabóia. Olha o secão de kill. Quer ver? Morreu um por um. Eu vou jogar. Ah, eu tô. Nossa. Tem câmera lá em cima? Não, só tem essa. Puta que pariu. Guardou a AWP. Ah, primeiro tonto. Agora vai eu morrer, ó. Peguei. Não, minha mira deu uma calibrada nesses últimos tempos, velho. Tá desenrolando o fio, velho. O fio tá todo enrolado. E aí, eu vou do quê, hein? Mano, eu vou de Blitz, mano. Ixi, o cara tá marcando drone na escada, velho. Ô, Torta, deixa na biblioteca, na... Biblioteca, não. Tinha que deixar um no lobby, velho. Tô achando que o Doc vai fazer spawn, né? Precisa saber aonde. Tá cedo ainda, mano. Precisa quebrar o. Aí perdeu o defuso na hora errada, né? Cara do lado do reforço, mano. Não é possível, velho. Ô, vocês sabem que o defuso tá lá na. No lobby, né? Não tem. Nas costas, na escada. À direita em cima, hein?
Nossa, que azar. Tá fora, tá fora, tá fora. Mais um pulou, pulou mais um, pulou mais um. Falei que pulou. Nossa, quase que ele conseguiu plantar ainda. Que eu vou aí. Eu vou lá com você. Que moleque é esse? Dá nem pra falar que é do padeiro? Ah, isso aqui é. Pede aí, eu não sei onde é. Nossa, onde caiu minha câmera, velho? Tá subindo o SLED. E sei lá quem mais. Ibana. Ah, e subiu escada branca. Ô, vocês não estavam marcando escada branca, velho? Aí ficou fora. Em cima, cajado. Em cima de você. Vai pular. Puxou drone, velho. Meu Deus, mano. Ah, não acredito que eu morri pro cara de costa, velho.
Tem Valken. Pique, vai ter pique, hein? Ah, esse lado contrário. Fudeu, hein? Nossa, não acredito. Solados. Ah. Granada não passou. Muito o que fazer, não. Esperar alguém errar. Por que que eu escuto as calmas, mano? Eu sabia que tinha um cara em cima ainda. Não tava dando freeze. Eu ia pegar ele ali, ó. O call torto. Não, eu escutei o cara em cima de mim quando eu tava lá na escada vermelha, velho. Na escada do lobby. Meu Deus. Eu já sei o que eu vou fazer, eu vou picar esses caras. Pega a Valk. Alguém. Confia, confia, Will. Torta. Alguém a Valk. Boa, Will. Ô, Will, você vai fazer o seguinte, velho. Zerou o tempo, você vai jogar uma câmera lá pela claraboia, mas pra cair lá embaixão. Pra cair lá pra trás, sabe? No spawn do porto lá. Consegue? Consegue ou não consegue? Beleza. Aí o spawn que eu vou meter nesses caras, filha da puta. Posicionado para a câmera aí.
Ah, aprendeu, velho, não acredito. Ah, não tinha puxado ainda. Ah, mano, você ferrou meu spawn, mano. A câmera do Will. Já era, solados, perdemos. Baixo você, cajado. Baixo, embaixo. Ele já te viu, eu acho. Tá na porta. Vai cair aí, segura aí. Ninguém é o sapão, Will. Pode deixar que eu fico na câmera. Cai o sapão, sapão. Vai cair, ô. Não, não tem ninguém. Oi, aquela câmera tua quebraram, viu? Não dá pra saber mais. Vai cair o sapão, viu? Caiu. Caiu, caiu. Caralho, o cara tinha uma balinha. Cara, a gente tem que aprender a ficar ou em pé ou deitado. Agachado é bala na cabeça, velho. Não tem como. Os caras, a mira vem mais baixa mesmo. Sempre vem. Pega um montanhazão aí. Deus. Tem que ver onde vai ter pique, hein? Os caras ficam spotando no drone dos outros, né?
Tem eco, precisa tirar os ecos, achei um eco. Achei um eco. Tem um perto de mim. Ah, essa balinha. Não sabia onde ele tava, eu fui mirado, ele tava deitado. É isso que eu falo, véio. Se tivesse agachado, eu tinha mirado na cabeça dele. Mas o filho da puta tava deitado no pixelzinho. A gente tem que aprender a ficar assim. Aquela hora lá, Will, se eu tivesse deitadinho, velho. GG. Ficar agachado, mano. Puxei. Cadê o Zeus? Zeus vai jogar? Lesão tá no último andar. Na janela dupla.
Vai pra porta agora. Lésion. Passo. Peguei o Elésio. Use. Na verdade, eu tava mal posicionado porque ninguém quebrou a mira. É o pulse, é o pulse. Sei que eu vou não, velho. Aquela posição é ingrata, hein? Ô Thor, eu gastei meus dois aqui embaixo, mano. Ou joga um drone do eco aqui em cima pra mim. Joga o drone do eco, quem tá de eco? Quem tá de eco? É o cara aleatório. Nossa, eu vou morrer, velho. Escolhi. Oh, a gente precisava de câmera lá em cima, velho. Podia ter ganhado o jogo. Oh, vocês estão me escutando ou eu tô mutado? Ah. Vai vir garagem, guys. Parece a mira agachada pedir pra morrer.
Vai entrar do teu lado, torto. Quebra o drone, torto. Boa. Recua, torto. Mais um, cajado. Vai descer o sapão, guys. O sapão do bombe, eu acho. Cuidado, Will, em cima. Fica aí que você vai ganhar o jogo. Fica aí. Não, não, vira, vira pro sapão. Servidor não tem ninguém mais. Crava o sapão, meu Will. Esquerdo, Will. Ô, Torta, fica mais fácil pra ele. Se você colocar a mira em pé ali e você fica agachado, o cara lá de baixo não te enxerga. Então você pode continuar ali tentando fazer C4 abaixado enquanto alguém marca o avanço. Entendeu? Não adianta você ficar puto, filha da puta. Conversa comigo. Ah, mano, que triste, velho. Só precisava de uma calma em cima. Dor de cabeça, guys. Merda, esse jogo faz ficar pensando. Fala que o Leslie vai querer ficar aqui em cima de novo. Cuidado com o spawn agora. Ah, a caveira tá em cima, a caveira tá em cima. Caveira tá em cima. Pega a caveira. Vocês vão pro plant aí? Torta, você é um limitado, seria a palavra, cara.
Semanal, semanal, semanal. Aqui, escritório, escritório. Alguém fica em cima comigo? Então, na verdade, pega alguma coisa com o birimbo. Vou te dar aqui. Ô Will, a tua função é saber se alguém entrou na janela dupla ou não. Essa é a função. É. Pra não ser pego de costas de surpresa, tá ligado? É, da impressora. Faz uma ligação aqui pra mim. Obrigado. É, não passa a tua ligação. Passou. Não, deu, deu. Ixi, os caras vão fazer rapel, velho. Jura mesmo? Pega do lobby lá, vai fazer rapel aqui. Cara, acho que eu sou tonto, velho. 10 anos de curso. Tá fazendo rapel aqui comigo no CEO. Acho que já entrou em cima comigo, velho, mas não tenho certeza. Peguei o. Onde que tá? Onde tá? Onde tá? Onde tá? Conversa comigo. Sei lá. Fechar com chave de ouro. Que horas são? 8h20? Nossa, cara, meus alfapacks estão muito tristes, velho.
Faz muito tempo que eu não ganho uma skin legal. Esquece, mano. Relaxa. Fique em paz. Ah, eu só tenho um reforço, velho. Tem gente que não fez reforço. Esses caras entraram tudo pelo fundo? Cadê esse cara? Peguei. Tá subindo escada. Escada principal. Não, é da parte da frente mesmo. Perto do torto. Peguei mais um. Nem sei de onde eu tomei, velho. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara, que cagada. Tá embaixo, cara. Vai se fuder aí, cajado. Não tem muita opção. Pulou lá dentro do. Dentro do bombe, dentro do bombe. Dentro do bombe. Tá dentro do bombe já. No pin. Vai de novo no buraco. Deus, velho. Tweet só foi. Cajado, eles tinham que ter saído correndo, velho.
Nossa. Você vai perder uma rodada, mano. Ah, ela tá embaixo da janela do armazenzinho lá. Do closet. Thor, tu quer pegar ela? Vem cá, faz esse papel aqui. Ah, ela tá no closet. Eu acho que caiu um lá embaixo. Tem que ver se ele não vai vir pelas costas. Peguei. Eu vou pegar. Nossa, lá fora o defuse? Puta, aí vocês me ferram, hein? Boa tarde. Nossa, torta, caralho. As balas do torta foram assim, né? Parecendo uma estrela na, né, em volta da cara do nego também. Que freio que você tá usando? É freio de boca? Que é? Mano, o que que eu vou, mano? Pior que esses caras drona, velho. Preguiça. Eu gastei meus dois já.
Escada abaixo. Onde que tá esses caras? Acho que ainda tá a escada abaixo, guys. Onde que tava esse cara? Meu Deus, Torta, você é muito ruim, velho. Meu Deus, Torta. Os caras dão risada, né? Eles são foda. Começando a ficar puto. Quem tem que ficar puto sou eu, caralho. Você não mata porra nenhuma, velho. Compra a porra do microfone que a gente conversa. Aí vocês podem me xingar. Vai se fuder. Aqui no mato não tem correio. Para, Thor, você deve ser o puta de um playboy, velho. Aqui no mato não tem correio, ele falou. O Lesnar tá lá pro viado de novo. Dois pro fundo. Pegou? Ah, não. Eu achei que tivesse matado. Eu achei que tivesse matado, velho. Eu parei de tirar. Nossa, beleza.
Nó, quase que eu passei num pré-fire de pistola. Os caras vão avançar a costa, velho. Tem dois drones pra lá. Banco banheiro, banco banheiro, banco banheiro. Ah, eu ia pegar ele no C4. Cara, eu ia pegar o Dreadmaster C4, mano. Você pegou ele no ar, velho. Buceta. Tem pulso embaixo, hein, guys. Vou caçar esse pulso embaixo. É, melhor ir dois. Vai eu, sei lá, eu e Torto. Vamos, Torto. Cajá, deixa a tua câmera aí que eu vou entrar pela bicicleta. Vamos dar um spawn. Aqui, né? Tem cara aí, né?
Que isso, velho? Ah, mano. Esquerda, torta, agora. Esquerda, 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 cara vai avançar. Você sabe que o cara tá ali na estátua. Se você começou a dar tiro pra um lado, é óbvio que ele vai avançar, velho. Se esconde ali no close e mira no cara. Eu sei, mas é só se esconder no close e te pegar esse cara. Tudo bem. Ah, vai voltando pro banheiro, cara. Mas cravado na porta, não no banheiro. Beleza, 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 beleza. Eu sei que os caras estavam dentro do banheiro. Só que ele tinha. O jeito que ele ficou, ele morria pros dois ângulos. Se ele recua um pouquinho ali no sentido do close, mesmo que ele não entrasse dentro do close, mas se ele recua um pouquinho, ele podia ter pegado o maestro. É isso, só. Relaxa, respira. Ali ele estava aberto pros dois. Essa é a grande questão que estava sendo discutida. Eu não mato mais ninguém também. Acabou meu jogo, velho. É hora de dormir, mano. Ô, Will, Topinho subiu lá na casa do cacete, velho. Isso. Desapareceu, velho. Tô achando que tem cara nas costas, velho.
3. Relaxa, mano. Vambora. Ganhar a última pra ir dormir, tá foda. Esses caras estão avançando sempre embaixo, velho. Quer marcar cruzado embaixo? Podemos tentar. Começa a ter que ficar pegando o drone deles ali no começo. Põe multi na porta principal, ali na argila. Põe os multi nada a ver, torta. Só pra dificultar um pouquinho. Beleza, mano. Meu Deus, eu não pego o drone, velho. Acabou o jogo pra mim. Meu Deus. Precisa achar o Maverick, velho. Não sei onde ele tá. Estão fazendo rapel lá pra varanda. Tem dois na rapel na varanda. Vamos dronar aqui. Cadê o que tava embaixo comigo, viu? Pega a argila, pega a argila. Rápido, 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 que eles vão rushar em mim. É. Tô atrasando os caras aqui. Abandona, abandona, volta pro bombe. Tem no L, costa algum lugar? Tem sim, filho da puta. Tem câmera nenhuma, né? Ô Torto, consegue abrir a porta desse bom pra mim? Torto fez história. Até que enfim, Torta, fez um round bom, né, velho? Puta que pariu, velho. Arrombado. É.
Falou, moçada.